E vamos ver o boletim epidemiológico também da Secretaria de Estado de Saúde. Aponta que em 24 horas foi registrada uma morte em função da Covid-19 em Minas Gerais. O boletim com atualização na manhã de hoje mostra que são 55.402 mortes. Ontem eram 55.401 óbitos. O estado registrou 2.179.609 casos confirmados pelo coronavírus. Ontem eram 2.177.936 casos, ou seja, um aumento de 1.451 casos positivos no estado. O informe epidemiológico aponta ainda que até o momento são 22.423 casos em acompanhamento e 2.101.000 pessoas e 784 se recuperaram da doença no estado. A gente vê, né, pessoal, que a vacinação avançando vai dando um reflexo importante aqui. A gente tem uma morte, né? A gente na data de ontem não tinha tido nenhuma morte, né, no estado de Minas Gerais, não tinha registrado nenhuma morte em 24 horas e agora a gente teve uma morte. Então, em 48 horas foi uma morte por Covid-19, situação muito mais favorável do que a gente vinha vendo há alguns meses. A situação era realmente triste. A vacinação é muito importante, você vê o reflexo aí nos números. E segundo o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, aqui em Poços de Caldas, nesta segunda-feira, são 14.431 casos positivos do novo coronavírus. Destes, 13.902 pacientes, né, são considerados recuperados, 20 seguem em isolamento domiciliar, 4 estão em unidades de terapia intensiva e em ala ou leito clínico. São 16 novos casos registrados desde a última atualização. Aqui em Poços de Caldas, a gente tem um número de 504 óbitos em função da Covid-19. Esse número parou de subir, né, por um tempo, já faz, se não me engano, uns 15 dias que não sobe. E dos 14.431 casos positivos aqui no município, 51,3% são pacientes mulheres e a faixa etária de maior incidência é dos 30 aos 39 anos, que corresponde a 22,3% dos casos. A taxa de ocupação de unidades de terapia intensiva nesta segunda-feira está em 6,85%. São 5 leitos ocupados, sendo 4 pacientes confirmados e residentes em Poços, o que corresponde a 5,48%, e um leito de UTI ocupado por um paciente residente em outro município, o que corresponde a 1,37% da ocupação. Um paciente de Botelhos, esse paciente aí que está aqui em Poços de Caldas. O boletim contabiliza também 287 óbitos de não residentes em Poços de Caldas. Foram realizados, somando as redes públicas e privada, 71.870 testes e exames. O número de doses da vacina aplicadas até o momento totaliza 244.183.